Este vídeo está sendo feito em apoio com a loja Blood Moon. Eles estão com diversas milhares de cartinhas novas para vocês poderem se aventurar aí e montar os decks de todos os seus formatos preferidos. E lembrando que eles estão com frete grátis nas compras acima de R$ 200 em singles, né? Se a sua compra for apenas cartinhas avulsas e a compra passar de R$ 200, vocês têm o frete grátis, isso mesmo. Então aproveita e chama os seus amigos e amigas para comprar várias cartinhas e juntos vocês economizam bastante no frete. E além disso, temos também o cupom de desconto GUMA5. Utilize esse cupom para 5% de desconto em toda a sua compra. Os links vão estar aí na descrição do vídeo. Fala, rapazes! Sejam bem-vindos aí, então, primeiro vídeo de 2022. Feliz ano novo aí para todo mundo e não poderia começar de uma maneira mais da hora como o Vintage Cube, que é o meu formato favorito, né? Então, também queria dar uma informação aí para o pessoal que tem conta no Magic Online, que vocês todos que têm conta no Magic Online, eu não lembro até qual data, né? Então, provavelmente se você tá vendo esse vídeo, você já tinha que ter a conta do Magic Online faz tempo, para você ganhar esse Vintage Point, que é um event ticket que você tem uma entrada grátis para um Vintage Cube. Então, seria mais ou menos 10 ticks ou 100 play points. Então, você tendo isso aqui, você consegue jogar de graça, então, com qualquer conta do Magic Online. Se você abrir uma agora, você não vai ganhar. Então, a gente vai jogar isso aqui. Eu já tinha usado o meu numa live, mas o Felipe Rocha, padrinho aí, brother aí do canal, ele ofereceu essa conta, ele falou que não ia usar esse ticket, ele falou, faz um vídeo utilizando então o ticket, então a gente tá pegando emprestada a conta aqui do Felipe Rocha. Grande abraço aí pra ele, deixa eu ver se eu boto uma imagem assim do nosso grande amigo, pra vocês poderem ter uma ideia de quem que é. Aí está ele. Valeu, Felipe. É nóis. Também conhecido como Felipe Pauper. Aí está. A gente vai usar esse ticket e tá aparecendo ali do lado pra vocês entenderem. Isso aqui são as outras coisas que ele tem. Mas é esse aqui que vai ter que estar lá no Other Products. Aí você vai no Limited. Aí vai estar aqui, ó. Vintage Cube Phantom Draft. Não é o Elimination Draft. Esse não tem como usar. É no Vintage Cube Phantom Draft. Aí tá aqui, ó. Você pode usar Vintage Point. Ou você pode usar 10 tickets. Mas aí a gente vai usar aqui, então, Vintage Point. E a gente consegue, então, jogar um cubo. Que é um draft de cartas overpowers, porque é do formato vintage. Se fosse um draft de Legacy Cube, não teriam algumas cartas como Black Lotus, Ancestral Recall, né? Então, o Vintage Cube é mais legal porque tem a possibilidade de ter todas as cartas mais icônicas e clássicas e apelonas do Magic. Então, certo? Acho que tá tudo bem aqui. Vamos para a partida! Partida não. Opa, partida. Então, aqui ó, vocês vão clicar no Join Draft e vão esperar. Quando fechar 8, a gente começa o draft. Beleza, fechou 8 pessoas pro draft. Vou deixar nesse tamanho aqui pra vocês visualizarem. Muita gente já sabe que um dos meus arquétipos favoritos é o Simic e o Izzet, que são, né, as coisas que eu mais gosto de draftar. Dependendo do deck, às vezes de alguma outra carta específica, a gente pode fazer outra coisa. Porém, aqui eu vejo um Jayce The Mind Sculptor e a gente é obrigado a ver. A ver, a pegar. Mas a gente pode pegar também o Sakura. É uma carta boa. Dá pra pegar o Koff. Forçar um Mono Red aqui, muito louco. O que vocês acham? Eu acho que Jayce. Eu sempre peguei o Jayce, né? Koff, Runaway, talvez volte. Mano, dessa vez eu vou forçar um Mono Red. Eu acho que a gente vai ter um draft rápido. Mas eu quero forçar um mono red, quero ver como é que vai ser. Tá, aqui não tem nada vermelho. Não vou usar isso, talvez um Gitaxian pra olhar a mão do oponente. Talvez Gitaxian, de repente a gente pode ir pro Storm se tudo der errado. Tem o Lodestone Golem. Fast Bond. High Tide Combo. Ou eu posso pegar Tendrils e daí se pá, a gente faz um Storm. Eu vou pegar então a Tendrils. O Jayce, eu acho que eu já fiz uns dois vídeos de Vintage Cube que eu acho que eu usei o Jayce. Procura Vintage Cube, vai ter um que vai ter a cara do Jayce na thumbnail. Então, já draftei demais, né? E eu queria trazer pro vídeo alguma coisa diferente. Óbvio que se fosse um Ancestral Recall, a gente pega Ancestral Recall, Timewalk também. Mas já que eu tô querendo uma coisa totalmente diferente, que a única coisa que eu acho que eu não forço um draft é justamente o Mono Red. Storm. Também porque eu não consigo, acho que, jogar com ele. Eu sou muito ruim de Storm. Então, tá aqui, ó. As duas possibilidades para montar.
meta Goatspawn Dragons, a gente não é bem um mono red, né? Tipo, queria os bichinhos pequenininhos, mas dá para ser de repente um agro com esse payoff gigante aqui. Kurimox é legal, ela ajuda também no Storm. Se for um mono red, às vezes acelera também. Kurimox. Quem sabe a gente joga de Storm? A gente pode fazer também um 0-3 doido. Tentando stormar e falhar miseravelmente. Ah, uma coisa que eu queria lembrar, porque teve mensagens comentando de que o cupom promocional da Blood Moon não estava funcionando, era porque, né, o site inteiro estava com a promoção de 15%, o cupom dá 5% de desconto, e o site estava com 15%. Então o cupom não funcionava por causa disso. Mas aproveitem porque vocês vão estar com, né, 10% a mais do que seria se você estivesse usando o cupom. Após acabar a promoção, daí sim você pode usar o cupom normalmente para ter o seu 5. Então aproveite, né, enquanto ainda pode ser que esteja ainda a promoção dos 15%. Aqui tem esse Bloodthirst Adversary. Ou a gente pode pegar, opa, a gente pode pegar o Barral, pega no meu pai e de repente tentar um Storm. Você usa Saga, que é bom também. Storm. Tem, o Dig tem que voltar, ou Regrowth, talvez. Cara, Forçar Storm, acho que é. Porra, aí tem isso aqui, tem Reanimator. Olha, galera, eu já não sei mais o que eu tô fazendo na minha vida. Tentando lembrar o que que tinha antes. Na dúvida, vou pegar esse Twin aqui. Cálice. Barganha, Talismã, os dois para Storm. Barganha. Eu sei que essa carta é roubada. A gente já draftou até com um amigo meu, Lennon, e ele adora fazer isso aqui, tentar fazer Dark Ritual, Dark Ritual, botar isso aqui na mesa e. Pode ser talvez um plano. Tinha um Dark Ritual, porém isso aqui talvez seja mais sólido para a gente poder usar. Né? Barganha. É uma carta absolutamente roubada. Acho que foi banida na época do Standard. Porém, o Cálice. Ah, go big or go home. Precinete agora. O meu deck está um lixo. Ah, se fosse fazer Reanimator seria uma opção, mas acho que talvez Grid Titan é melhor. Meu deck está um lixo. Eu já não sei mais o que que eu tô fazendo, galera. Talvez eu devia ter pegado aquele ali por causa do Tinker. Daqui. Aí, ó, possivelmente um. Meu Deus, o que que eu tô fazendo? Eu vou botar isso. Meu Deus. O que que tá acontecendo? Espada? Não, meu deck não vai ser. Caramba, que mistureba doida que eu tenho aqui. Acho que é o pior cube que eu comecei na minha vida. Eu vou pegar esse boneco aqui, às vezes. A gente vai ter pelo menos três cartas de mono red, de repente vai que os, né? Tem três boosters para poder pegar as cartas. E o mono red, as cartas de mono red geralmente elas sobram porque a galera gosta de pegar coisas azuis, né? Ou verdes e tipo, depois é uma briga entre as outras três cores. Talvez a espada, se a gente for para um plano. Por que as lentes brancas a gente não vai usar? Mana preta, talvez. Desenchante. Não vou pro branco agora. Meu Deus. O que nós temos aqui? Ok. Ó, quem pegou em Haku pode usar Sheldock. A gente pode pegar ele de mesa. Ou a gente pode realmente. Aqui, ó. Swift Spear. Só que não vai ter nada pro Mono Red pra voltar, tá ligado? Talvez área de mesa, mas isso. Não, área de mesa não vai voltar. Isso aqui pro Storm. Reanimator a gente já não pegou, acho que era uma carta que bem boa, né? Mas. Olha,
Eu vou acreditar. Ó, a gente tem o Splinter Twin. Kikijiki. Acho que já tinha passado um. Ou eu tô confundindo. Não, a gente ainda não passou os outros. Então acho que eu vou aqui, ó. Talvez um Big Red. Big Red, quem sabe aí, mano. Upheaval. A gente tem Sword. Pode pegar Stoneforge. RW. É, pegar esse Stoneforge. Ah, eu tinha outra espada que passou, mas a gente pode pegar. Será? Será? Tem Avalanche Rider se for vermelho. Acho que talvez então. E agora eu quero muito aquela área de mesa. Tem o Urza, só que o azul eu acho que já tá sendo bem cortado, né? Eu vou de Battle School. E eu acho que vai ser. O bagulho vai ser. Ah, esse aqui é muito bom. Vou pegar esse aqui. Mas eu acho que vai ser Boros o nosso deck. Eu sinto que o nosso deck vai ser Boros. Esse Scald de Tarn seria bom. Mas a gente tá com poucas playables, né? Então a gente tem que começar. Oh my god! Ok. Então tá. Abandona esse plano aqui. Oh my god, Chandra. Aí, ó. Ah. Se fosse o Red Agro, né? Seria tipo pegar um desses dois e torcer pra ele voltar. Tem 9 cartas. Provavelmente o que voltaria seria isso. Talvez isso aqui voltasse. Não, acho que talvez. Mas a Chandra, se a gente for fazer um plano de Twin com Stoneforge. Eu acho que a Chandra é mais sólida. Bom match. Ou Lightning Helix. Que a gente pode tentar ir para um plano de Jeskai. Jeskai. Defere, a gente vai pro plano de Jeskai. Então, agora a gente vai querer isso aqui. E no fim, azul e vermelho de novo. Eu tento fugir dessas cores para mostrar para vocês, não, vamos fazer uma outra coisa. A Swift Spear é legal com espadas, né, bichos com ímpeto e tal. Ocinete, eu, Baral não. Esse cara talvez não, porque só quando joga vermelhas. Mas por enquanto a gente não tem tantas playables. O Koff pode ajudar a adicionar mana, né? Porque a gente. Menos 2 ele adiciona bastante mana, ou ele desvira uma montanha. Também então, meio que adiciona uma mana. Só tem que ficar ligado porque ele não dá ímpeto, né? Não é que nem a Nissa. Então se eu escolher uma land. Ah, eu acho que duas brancas vai ser difícil. Eu acho que o Revoker vai ser melhor. Oh, caramba, tá dando lagada aqui. Uf. Eu não vou pegar lente preta, né? Mutavault com espadas é interessante, só que três cores. Mas eu acho que eu vou. Eu não acho que a gente vai ter duas brancas pro Gideon, não. Caramba. Voltou realmente um dos mono-red ali, né? Mas a Chandra é muito melhor do que aquele bicho. Pro nosso deck agora, né? É branco e coisa. Branco e vermelho, dá pra usar. Season Pyromancer. A gente tem poucos artefatos pra voltar de repente a bater escudo do cemitério com isso. Talvez Colonnade, agora que a gente tá meio que. Talvez o branco eu ignore. Também. Isso aqui, como é duas cores, pode ser que volte, mas é uma carta muito boa, então é dificilmente volta também. Ou Drifter com Splinter Twin, eu também tenho que lembrar disso. Eu tenho que ter criaturas que valem a pena copiar com Splinter Twin. Dessa vez eu preciso de base de mana. Garantir que eu consiga jogar as minhas mágicas. Porra, é o terceiro booster. Não consigo dizer não pra isso.
Ainda mais que a gente tá com um twin. Opa, platô. Platô é bom. Acho que nesse caso eu tenho que pegar platô. Qualquer fetch. Teve uma hora que eu podia ter pegado ele de mesa. Teria sido bem bom agora. Vou ter que pegar essa platô. Bribery. Isso aqui é muito bom. GT. A gente tem Battle School e essa espada. Eu acho que já tá de boa, na real. Mas Bribery, eu acho que é a pick. Ah, isso aqui, se tivesse vindo antes, talvez a gente fosse tentar fazer o Storm. Mas acho que é Bribery aqui. A gente tem Kick-Jick, Exarca e Twin. Eu acho que já estamos legal também para um finish. Porra, Goblin Guide agora. Bribery é muito forte. Tem isso aqui para mana. É. Meu Deus, veio os quatro bagulho. Ok, é um Twin. Ah, lindo. Tá bom. É um Twin com Stoneforge e Lightning Helix. Eu não sei se a gente vai usar esses dois aqui. Nossa senhora, caramba, cara. Tudo é bom nesse aqui. Eu acho que eu vou pegar esse. Eu não sei mais o que eu faço. Tá, até agora, tirando Mutavault, todas as manas. E talvez Lilia básica não vai ativar isso. É, na real, nossa curva tá meio pesada. Fountain. Talvez eu precise de Firebolt, a gente não tem removal. A gente vai ficar, tipo, tentando combar e o cara. Ah, vou pegar a espada, foda-se. Seacrom. Meu Deus! Mais uma peça do combo do Twin. Kick-Jick com os elos. Tá, a gente tem todas as maneiras de combar, a gente só tem que sobreviver. É basicamente isso. Tem 31, menos 6, 25. Tem que tirar algumas, mas a gente tem como tirar facilmente algumas. Ok. Iteration. Então, não tem alguém de Izzet, porque essa carta aqui é muito boa. Repeal como uma interação. Cara, Matrona não é uma má ideia. O problema é que vai fazer ela turno 1 vai ser difícil. O Goblin Guide a gente não vai mais usar. A gente não vai mais ser um deck agro, né? Tem pouquíssima coisa pra. Uma trona é melhor. Poderia pegar o Wasteland pra um sideboard. Pegar esse Balance pro side. Opa, Land. Isso aqui é bom também porque é uma boa interação. Mas eu quero Lands. A gente não tem nenhuma fetch pra platô, infelizmente. Qualquer. A gente chegou a passar, acho que por uma Scalding Tarn, mas na época, na hora eu não lembro o que eu peguei. Chrome Mox é bom também porque acelera no que a gente for fazer. Talvez eu vou tirar o Koff, não vai ser muito deck pra ele. Evoker Side. Temos 23 cartas e 17 lands, eu acho que é. Acho que basicamente a gente tem o deck aqui. Dragon Raid Channeler. Não é uma má ideia, né? Duas brancas, como eu falei, vai ser mais difícil. Se tem Song, não é tão ruim, porque a gente tem o Kikijiki. E o. Os Zelos Conscript, às vezes fazer esse tensão. Vou dar raid nisso. A gente não vai usar de jeito nenhum. E é isso, tá. A gente tem a Fastland azul e branca e a Slowland azul e branca. O Mutavault, infelizmente, eu vou ter que tirar. Se fosse um dois cores, tipo RW, Boros, no caso, é com bastante espada, eu ia. Eu acho que eu devia ter pego o Firebolt, pegar essa espada foi um erro. Mas a gente tem uma Stoneforge e três espadas. A gente tem. Por exemplo, a gente tem uns bichos com flash que daí equipa a espada. Acho que eu vou deixar esse Dire Fleet, a gente tá com poucas playables. A Mox. Esta Mox conta como terreno. Se fosse a Mox Diamond, não, porque precisa de terreno pra descartar, então. Então tá, acho que é isso. 16 lands.
3 ilha, 5. E quase tudo adiciona azul, branco. Eu acho que tá bom. O início é mais vermelho. Né? Foi. Tá aí. Eu acho que temos um deck. Então, bora para a primeira partida. Ok, queremos começar e equiparemos essa mão. Temos Stoneforge turno 2. Falta só uma ilha para talvez fazer Petra Smite, mas a gente tem ideia como botar a Battery School na mesa e baixar essa aqui, porque se ele tiver Wasteland, né? Ele já trava a nossa mana. Pra esse deck ficar aqui completo dos Twins, só faltou a Restoration Angel. Que é basicamente o anjo que comba com o Kikijiki, né? Oh my gosh. Ele pode ter Daisy, né? Mas. Vamos lá, Battery School. Ele pode ter Removal. Ah, vai bem, Battery School. A gente não consegue castar nenhuma das outras espadas do mesmo jeito. Então a gente precisa comprar ilha. A gente comprar ilha e outras duas lands, sendo uma delas vermelha, a gente tá bem. Ilha seria bom pra dar tap nisso, né? A gente vai ter que só passar e botar a Battery School no passe. Ele tem a Vision. Então em breve ele vai comprar três. Ele agora tem 6 manas, ele pode fazer, sei lá, um titã azul. Oh my god. Vamos lá. Battery School. Tá difícil. Fazer o Young Pyromancer, eu acho. Ele pode ter a Pivotal também, mas. Talvez eu vá fazer o Dragon Rage Channeler, porque se a gente der um Lightning Helix na cara dele só pra dar um Scry, vale a pena. Agora acho que ele já vai ter como comprar 3 no próximo turno. Eu tô no 4. Tipo, a gente tá indo pro 5. Seria o turno do Kikijiki, teoricamente. Se a gente tivesse comprado mais 3 lands. Ou Mox. Moxes, Lava, talvez a Chandra. Ou Young Pyromancer. Ele deve estar achando talvez que a gente é um Boros. Ele tem 9 manas. Tipo, você que tem que pagar 4 pra desvirar, ele não desvira durante a etapa de desvira. Então, tipo, se a gente tivesse feito o Zarca aqui, naquele turno 3 já teria dado um. Já segurava, né? Ele ficaria com. Ainda assim com muita mana, 6 manas, né? Agora ele tem 9. É muita coisa. Tá. Ilha. Please. Não. Não. Eu não quero 3 de dano. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Se isso aqui ficar, dá 11 de dano. Eu vou ter que fazer o Young Pyromancer. E ainda se eu tivesse mais duas lands, dava pra caso eu comprasse uma espada, baixar e botar, né? Ele tá com 7 de vida, com certeza ele vai agora fazer alguma coisa muito louca. Ele vai comprar 5 cartas. Uma com o portal, 3 com Ancestral Vision e a do turno. Ou seja. Talvez ele vai escolher Carnage. É pra deixar a mana aberta pra Battery School, talvez. Ele escolheu Homage, então. Ele quer comprar cartas.
Ele vai ficar com 8 na mão. É, ele, com o pivo, ele consegue daí fazer, sei lá, turno 1, o Power Stone, e daí talvez a gente não volte mais. A gente não tem, por exemplo, mais banners para dar os 4 restantes, caso a gente faça o Latin Helix. Mas se a gente compra a Mox, de repente, daí a gente botando a Chandra na mesa, turno 3. Em 2 turnos a gente finaliza, né? Aí seria Mox exilando o Kikijiki, talvez? Não, né? Peça Smite. Vixe! Tá, já não sei mais quantas mana ele tem. Tá, tomara que ele faça um. Aquele bicho Infect, indestrutível. Daí, se a gente comprar mana azul, a gente consegue fazer Zarka dando tap nele. Quem sabe? 8. 9, 10, 11, 12. É, 12 mana certinho que ele tem. Pra fazer aquele bicho. O Colossus. Phyrexian Peristyle Colossus, alguma coisa assim. Ou é simplesmente a Pivo? Tá, Battlesphere. Não, se tivesse vindo antes. Agora vai entrar virado. Não está sendo fácil. E ele tá com 6 na mão. Ele pode ter um simples counter. Se isso tivesse sido antes, dava para fazer Zarka e comprando mais uma land vermelha, combar. Eu vou ter que passar. Talvez o Dragon's Rage, se a gente conseguir Lightning Helix no passe, tentar flipar isso aqui. Flipar não, é crescer isso aqui pra dar Kikijiki copiando ele, batendo 6. Se a gente der o Lightning Helix nele, ele vai estar com 4. Só que ele tem muita mana, muita carta na mão. É. Te deu muito tempo. Tinha virar isso aqui, mas ele pelo jeito não usou até agora, então não mudou nada na vida dele. Se a gente tivesse feito aquele turno. Acho que é GG. Porque ele vai controlar o nosso turno, ele vai bater. Não tem muito. Eu acho que vale mais a pena conceder pra ele não saber minha mão. A gente não tem muito. Ele vai fazer Chandra, sei lá, menos 3, matando alguma outra coisa. É, não tem mais o que fazer não. Demorou muito pra vir a mana azul. Talvez botar mais uma ilha? Botar mais uma ilha. O deck dele, a gente não tem nada que lida com artefatos. Mas a gente tem Phyrexian Evoker pra parar de repente alguns artefatos no lugar do Sinnate. Acho que é melhor. Tá, agora a gente tem as manas que a gente quer. Não é dos melhores mãos, mas. Tipo, isso aqui não vai dar pra fazer turno 1. Eu acho que Ancestral Vision eu não consigo castar por 0 manas aqui. Ah. Além disso, ele tem a Waste. Ok. Tamo vivo.
Acho que só vai ser bem bom se ele tivesse, sei lá, um ancestral. Caramba. A gente não tem nada. Balance. É, só terrenos, a mão e criaturas. Então os artefatos continuam na mesa, ou seja, não nos ajuda. Bater dois aqui. É. Lá vai. Dono. É, talvez a Swift Spear pra tentar matar rápido. Talvez eu errei nisso. Botava o Swift Spear no lugar disso aqui, eu acho. Já tem. É, na real ele precisa de uma land pra adicionar mana com sinete. Mas se ele fizer qualquer pedrinha aqui, ele consegue. É, agora ele tem. Tem 5 manas já. A gente consegue voltar uma permanente custo 2 apenas. Agora que eu queria os exarcas. Pensei em fazer o Deadfleet, talvez, mas. Vou esperar mais um turno. Não quero dar repeal no Ractus Signet. Mas talvez eu tenha. Ele tem 6 agora. É, talvez eu dê bounce no Ractus Signet pra evitar que ele faça o. Aquele bichinho que bota vários tokens que é 7 manas. Twin! Vou colocar o Twin aqui. Toda vez que ele entra, eu posso fazer uma cópia. É, acho. Se tivesse alguma coisa aqui, o Exarca, que nem no outro jogo. A gente vai dar o draw no Twin, né? Vou botar no topo. Posso estar bem errado nisso. Mas é porque eu não quero comprar mais land, então é melhor o Twin do que land. O Drifter com Twin. Cara, acho que eu vou fazer esse bagulho. Vai! Não vou evocar o Moldrift porque eu quero ter ele na mesa pra fazer o Twin. Caso necessário. Artefato custa 4 ou 5, agora ele faz. Acho que a gente tá bem ferrado. Mas a gente tem o combo caso, né, ele se tape uma hora. Sure. 5. A gente consegue matar o Darete dele. Só que ele vai a 6 se a gente bater. 4. Se a gente conseguir flipar isso. A gente tem terreno e instantânea. Talvez o Mudrifter evocado seria uma boa por isso, né? Mas. É, talvez. Mas daí esse cara não estaria na mesa. Descartou o Tezzeré. Eu tenho que matar esse bicho. É 6. O Drift. Próximo turno. 3, 4, 5, 6, 7. Ele pode voltar algo do Grave. Como ele tá todo tapado, acho que eu vou aproveitar e fazer o Drift e daí eu vejo o que eu faço depois. Eu não vou fazer Mox exilando algo.
Chrome Mock só vai adicionar a mana da carta que eu exilar, então não dá pra fazer a matrona do tipo exilando isso e matrona. Será que eu ignoro isso aqui? Parece muito errado isso. Ele pode descartar aquela que controla o meu turno. Controlando meu turno, ele tem como. Aí ele vai ter dois turnos com o Darete. Eu acho que eu vou ter que ir nele. Pode estar bem errado isso, mas eu acho que eu tenho que fazer. Tentar ir pro letal. Ele não ia descartar o payoff dele agora pra justamente forçar, talvez eu não bater aqui. Só que eu acho que eu não posso dar tempo pra ele, a gente já tá muito na merda. A gente tem bichos com ímpeto e o Lightning Helix, talvez, pra. Por exemplo, se ele faz uma Vermicoil. Vermicoil. Beleza. Tá, isso aqui não é um problema agora. Teria que flipar isso aqui. Tipo, dá pra botar Twin aqui. Dá pra descartar duas com isso aqui, na real, pra ele ficar três. Dá pra exilar aqui e fazer o Twin. É, dá pra descartar Mox. E o próprio Twin. 3, 5, ele vai 1. Aí eu teria que comprar exatamente o Lightning Helix. É. Agora aquele Firebolt vai fazer falta. Ou só Twin aqui. Faço um Drifter. Bato 2 ele não, né? Não. Não parece bom. Tá comprando várias por turno. Ele estaria agora com 11 se a gente tivesse matado isso. Talvez era o certo. É, a gente pode milar alguma coisa aqui, daí ele fica. Eu não vou descartar isso porque a gente quer fazer exata, né? Então eu vou descartar duas cartas. A Stoneforge. E a Mox. E daí a gente daí tem esse cara 3-3. Eu tenho Exarca pra. Tipo, o que dá pra fazer é o Exarca na manutenção dele, dando tap aqui pra ele ter menos mana. Acho que isso é uma boa. Minha única esperança. Mana preta e vermelha ele tem no Rakdos, mas eu acho que as três coloridas é mais importante. Três incolores. Além de que ele tem que lidar com o Exarca, né? Agora ele descartou, então. Tipo, se ele tivesse o que controla o nosso turno. A não ser que ele dê blink nisso aqui. Beleza.
Beleza. Talvez Swift Spear. É, o Revoker vai ser bem bom, né? Dá pra nomear o Planenauta, os artefatos que adicionam mana. Acho que o Deadfleet sai. Nossa, que as espadas estão bem ruins aqui, né? Tipo, Sinete talvez seja melhor pra acelerar. Pra gente fazer de repente um Briar. Pera aí, por que que eu tô com as. Ah, Battery School. Tá, Battery School ainda. Ah. Battery School ainda é boa contra ele, mas. Ah, eu tenho que ligar isso aqui. Ok. Garra, agora começou. Eu vou tomar uma Wisdom de bonitona, mas. Eu acho que é a melhor play. É duas mãos, dá pra voltar agora. Se ele fizer algo agora, ferrou, né? Senão a gente faz. Exaca. É 6 manas. É muita mana. Outra vez ele precisa da vermelha, né? Se ela fazer o. Aquele planalto. Uhum. Então, não vou precisar dar tap nisso. Porém, Crucible. Então ele vai voltar de repente. O Crucible vai ficar jogando as lentes do Grave. Acho que eu vou baixar isso então. Acho que isso aqui é melhor. Ele já tá vindo com 3-3, ele pode ter um counter, né? Mas. Acho que assim eu pressiono ele. E eu vou ter que bater aqui. Pra ele não poder ultar. Ultar não, né? Mas sacrificar e voltar alguma coisa. O jogo ainda tá no começo. Matrona não ia ser tudo isso aqui mesmo. Na real, Matrona não ia ser boa, né? Tipo, o meu deck tá muito. Eu tenho poucas cartas jogáveis. As espadas era melhor que a Matrona, porque é proteção contra, sei lá. Isso aqui tem iniciativa, pelo menos. Ou até. Talvez o Coffee era uma boa de usar. A gente tem poucas montanhas, né? É, na hora que ele pagar pra desvirar isso aqui no passe, a gente vai dar o tap. Tipo, ele não veio agora com aquela Mission Workshop, então já tamo no lucro. Ok, descartou duas. Até duas, né? Aí comprou o número que descartar. Ele pensou bastante, então isso eu acho que é bom pra gente. Ou ele tem muita opção. Pode ser isso também. Mesmo que a gente compre o Twin, a gente precisa de mais uma mana vermelha. Ainda 3. Eu fiquei sem ar agora. Ainda 3 e. Dá pra bater aqui com esse somente. Se ele não tirar da mesa. Eu acho que o deck tem pouca. Ah, não.
Eu contei com a sua. Demais. Cedo demais. Esse aqui é só pra artifact spells, né? Não é pra habilidades também. Isso é ruim. Isso é bem ruim pra gente. Ele deve ter o 11 e 11. Ah, não, se ele buscar só aquilo também é ruim, né? Mas. Ok. 5, 6. Tá. Isso não copia o Tinker. Só instantâneas. Talvez ele pensou que ia copiar o Tinker, ele ia sacrificar aqui e ia buscar outra coisa, né? Eu acho que ele errou. Ou. Sei lá, ele sideou fora aquela. Algum payoff, mas ele tinha o. Que coloca os 4 tokens, né? Então. Tá, vou guardar essa platô caso a gente. Ele tem Wasteland no deck, né? Ele pode ter Daisy. Eu vou dar tap aqui e matar logo isso aqui. Ele pode ter raio aqui também, né? Eu vou de 2-1. Porque a pressão é maior. Posso bater no Darete para garantir que daí ele fica com 2 apenas. Porque se ele tiver um raio aqui. Eu acho que ele teria dado já. Ele não ia esperar, né? Tá, a gente não vai conseguir castar isso. Talvez eu devesse ter deixado essa mana aberta, porque a gente não tem nada de branco. Essa aqui a gente poderia comprar. Não tem outra coisa, né? Não temos nada que a gente pudesse castar, então. Não temos Firebolt ou raio. Beleza, a gente se livrou do Darete. Ele tem o Tinker, mas ele pode ter Snapcaster. Duas na mão ele tem também. Sim. Ah, poderia estar na mão já. De repente é por isso que estava na mão. Beleza. Dá pra dar repeal no token pra tentar. Tentar achar logo o Twin. Dá um draw. Twin GG. Zellos. A gente consegue fazer o Zellos, a gente rouba quem daí? É, não tem muito o que fazer. Roubar o Midbuster Sphere. Eu acho que eu vou ter que milar esses Zellos, a gente precisa do Twin. Ele tem dois bichões, mas. Talvez a gente. Vai perder só pro Mir Battlesphere. Na real dá pra dar o Exarca no. Vou botar no Grave. Também é mais uma coisa pra isso aqui. Comprar Twin também é GG. Precisa da mana vermelha pro Kick, caso a gente compre o Kick. Se fosse o Kick, eu acho que eu mantia, daí a gente precisaria. E aí? E aí? Tem uma na mão! Não tem como, pacto. Bom e velho combate Twin. Ah, o jogo tá ruim. Ah, Twin. Por isso que é banido Modern, pessoal. Mas enfim, é isso. Esse foi o Vintage Cube. Se você tiver contra o Magic Online, aproveita para tentar jogar um grátis, porque daí na pior das hipóteses, caso você vá mal que nem eu, você ganha 50 play points. Meu amigo não ia usar, então de qualquer jeito ele ia perder esse, sei lá, ticket. Então pelo menos ele ganhou aqui 50 PPs. Tipo, me sinto meio mal, queria ter ganhado pelo menos duas pra deixar 100 play points aqui pra ele jogar outro Vintage Cube. Mas não consegui. Mas pelo menos tivemos aí um conteúdo pra vocês poderem assistir. Beleza? Então vou ficando por aqui, rapaz. E muito obrigado a todo mundo aí que veio acompanhar. Tenha um bom 2022 aí, né? Um bom começo de ano. Use o cupom aí da Blood Moon pra 5% de desconto.
E daí depois, se você não estiver funcionando, é porque está na promoção de 15%. Então aproveite 15%, é melhor do que 5%. Se não tiver mais a promoção de final de ano, Natal, que estava de 15%, usa o cupom, que daí vocês ganham 5% e aí também consegue economizar e me ajuda bastante a criar conteúdo. Ok? Então é isso, rapaz. Muito obrigado. Agora eu vou, senão eu vou ficar maluco aqui em um vídeo de 50 horas. Falou!